Amanhã é aniversário do João Lucas, vai fazer 5 anos e a gente já deixou tudo pronto para a hora que ele acordar. Né, Kizão? Vai ficar muito feliz. Gente, hoje é aniversário do João Lucas. Ele tá fazendo 5 anos, João. E a gente vai fazer um vlog do nosso dia. Acompanha aí. Já tem cenas de como foi ele abrindo os presentes. E agora a gente vai fazer um spoiler ali no salão de festa. Fica com a gente. Seu Oi, João aniversário. Lucas, olha lá. Quem será que tem ali para você, hein? Luquinhas quer esperar o Gabriel para abrir os presentes juntos, filho. Filha, que eu gosto de pedir. Se eu já abrir tudo, ele não vai gostar. Ele vai esperar o mano, né? É. Dedé, dá um abraço no Lucas, aniversário dele, Dedé. Ai, que lindo! O mano tava te esperando para abrir os presentes. In a magic way, whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting. Ó, a gente decidiu reservar o espaço gourmet, que é aqui, por ser um espaço pequeno. Ó, o Lucas já quer ver como está sendo a montagem aqui. Olá! Tudo bem? Estamos fazendo um spoiler já da montagem. Veio só você, Gi? Não, veio eu e a minha, ela foi buscar umas coisinhas. É? Já tá chegando. Gente, essa aqui é a Gi, o Miss Balloon. Tudo bem? Tudo bem, bom? Ai, que lindo que tá ficando. Olha, João, você não queria o aniversário do Homem-Aranha? Sim. Os balões são da Miss Balloon. Olha que lindo. É tudo da arte da vovó. A caladinha vai também vai poder ficar lá, porque vai combinar com a festa. Você nem vai tirar a aranha de lá? Deixa a aranha ali, né? Acho que ela faz parte. Vem me ajudar então a colocar a aranha. Lindo! Vai levando pra tia. Ai, meu Deus! Não pega nem de brincadeira nisso aí. Gente, tô atrasada pro aniversário do Lucas. Estou 20 minutos atrasada, mas tô chegando. Ele já tá lá. Eu queria muito ter filmado a reação dele chegando lá, mas ok. E daqui a pouco as pessoas chegam. Olha lá, os dois já estão ali, toda na animação total. Lucas! E aí, meu? E a sua cama elástica? Vamos lá. Oi, antes tarde do que nunca. Oi. Né? Tudo bom? Tudo bom. Aô, bonito, hein? As vó tudo pondo a mão na massa. Isso que eu achei legal. Pipoca, cachorro quente, pãozinho. Agora fica quem erra o mais comendo. Gente, muito obrigado pela presença de todos.
Deus, Luquinhas é nosso presente, nosso amigão, nosso primogênito, e a gente tá muito feliz pelos 5 aninhos dele. E vocês são muito especiais, são amigos, são família. Obrigado por virem comemorar com a gente, né, filho? Queria fazer uma oração agradecendo pela vida do Luquinhas. Senhor Deus, obrigado, Pai, por esse dia especial, obrigado porque o Senhor tem cuidado da vida do Lucas a cada dia. Agora chegou a hora do bolo, que a mãe tá fazendo os bolos de pote. Vamos comer. E aí, gente? Gostoso? Aprovado? Todo mundo fazendo merchan da Dona Maria. Ó, já vou falar que todo mundo que vem nos meus eventos, na minha festa, na minha casa, já assina mentalmente que pode aparecer, tá? Gente, o Luquinhas ficou morrendo de medo. Que dó. Eu não imaginei que ele fosse ficar com medo da vela. Mas agora estão lá brincando, é isso que importa. O nosso vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. É, deixa seu like, se inscreve aqui no nosso canal. Um beijo, fiquem com Deus. Até mais. Gostou, Lucas, do aniversário? Aham. E a vela? Você ficou com medo? Você ficou com medo da vela, Lucas? Sim. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me smile. Our love is like a summer's day, hot and blessed in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be.